Olá, meus queridos, eu sou Dimitri Cosma. E eu sou Renata Moura. E esse é o podcast Sem Freio, descendo uma ladeira desgovernado, sem edição nem frescura, em um podcast que tudo pode acontecer. E o tema do programa de hoje, eu trouxe aqui a Renata para a gente conversar sobre como é trabalhar com produção de cinema e TV. Muita gente tem dúvida, muita gente quer saber como que é a área, curiosidades, né, da produção de cinema, de TV. E eu trouxe aqui a Renata, que inclusive trabalhou comigo e com a Geisla também no nosso longa-metragem Desamantes, que a gente vai falar sobre ele também, né? Inclusive como você pode assistir ele, muitos detalhes, a gente vai falar bastante também sobre isso, e vai falar sobre as outras produções que a Renata trabalhou. Por exemplo, o filme Carandiru, o filme Brother, e tantos outros também, tantas outras produções também para TV também, a gente vai conversar melhor sobre isso com a Renata. Beleza, Renata? Uhum. Bom, antes disso, deixa eu fazer o jabá aqui, antes de começar o bate-papo aqui, sem freio, soltar o bate-papo, vamos fazer o jabá. A gente está disponível em vídeo no YouTube, no canal O Estranho Mundo de Dimitri Cosma, no endereço youtube.com/DimitriCosma e também áudio no Spotify, Apple, Google, Anchor, entre outros. Você pode aproveitar também e se inscrever, por exemplo, no Spotify, você clica naquele coraçãozinho para você receber sempre os episódios novos que são lançados todas as terças-feiras. É, aquele coraçãozinho, você digita lá sem freio no Spotify, vai aparecer a gente lá. Caso você precise, você também pode assinar o feed e aí você pode ouvir onde você bem entender, né? No agregador que você bem entender. Escreva pra gente no podcast, você pode escrever pra gente no e-mail semfreiopodcast@gmail.com ou pode você, ou se você estiver assistindo em vídeo, você pode fazer os comentários no próprio YouTube, na página do vídeo do próprio YouTube. Então você comenta lá que a gente responde futuramente. Beleza? Feito o jabá aqui, vamos pro bate-papo aqui com a Renata Moura. Isso vai ser sensacional, vamos falar de cinema. Muita gente pergunta, muita gente quer saber. Primeira coisa, Renata, me diga, qual que é a função? Muita gente tem dúvida. Qual que é a função de um produtor, de uma produtora para cinema, TV? Inclusive, é parecido, para cinema e TV é muito parecido, as funções são parecidas. Mas quais são as funções principais? Olha, eu não sei, eu acho que a diferença maior está no projeto que você faz. Se você tem um projeto que tem uma estrutura muito grande, é muito diferente você fazer cinema e televisão. Televisão é sempre muito menos gente, é outra pegada, é outra coisa. Cinema é uma coisa mais demorada, é uma coisa que cada cena exige mais, mas também depende, porque se você está fazendo uma produção mais louca, mais não sei o quê, também vai ser mais rápido, também vai ter menos gente, também vai ter menos dinheiro. Então, tudo depende da circunstância que você está. Produtora, você tem que ter uma vontade imensa de querer fazer as coisas. Você não é exatamente a pessoa mais criativa, mas você tem uma capacidade de entender o criativo das pessoas. E você quer fazer aquilo sair do papel e se tornar uma imagem, um som, e se juntar tudo. Produzir aquilo, eu acho tão difícil, porque o que você faz é possibilitar para que um projeto aconteça, é isso, de todas as maneiras. Resumido é isso. É. Qualquer coisa que precisar, porque existe também uma coisa que muita gente pergunta, a gente vai entrar daqui a pouco isso, não vou nem perguntar ainda, porque só para vamos fechar melhor sobre a função, né? Qualquer coisa que precisar, cai nas suas costas, é isso? Todo mundo vai atrás de você, assim, para resolver o problema, é isso? Eu li uma vez num livro, acho que do Cacá Diegues, que, assim, a produção é o tipo da coisa que nem tem, às vezes nem tem nome, as pessoas falam mal da produção, as pessoas falam a produção e tal, o diretor tem nome, não sei quem tem nome, não sei quem, mas a produção é aquela entidade, entendeu? É uma entidade. É uma entidade no negócio, mas com o tempo você se acostuma, você, sei lá, escuta todas as coisas que estão acontecendo tal, mas você sabe o que fazer, entendeu? Algumas coisas têm que ser feitas, melhoradas e vão topar tal, outras coisas você escuta. Às vezes você pode abrir a sua sala para ser um confessionário, entendeu? Porque as pessoas vão lá falar toda a vida de como é que está a situação tal, é muito engraçado. E uma coisa interessante é que, assim, você também serve como escudo pro diretor, por exemplo, né? Então tudo chega para você antes, você filtra, né? O que, que vai, como é que funciona isso. O que pode, inclusive, ser uma encrenca, entendeu? Porque daí tem uma hora que você está filtrando demais, tem uma hora que você está filtrando de menos. Então é sempre uma questão de você lidar. E cada diretor tem um,
você tem que ter um filtro diferente, uma situação diferente. Não é uma coisa tão descritiva. Acho que você aprende muito na prática. Muito, muito. Olha só. Dá um exemplo aí desse lance do escudo aí, né? Que problema chega e você tem que filtrar se vai ou não. Dá algum exemplo aí, real, na prática. Ah, eu não vou lembrar agora de um exemplo assim tão bom para dar, mas... Não precisa ser tão bom assim. Um exemplo de mais ou menos assim, o que, que você filtra, né? O que, que chega e aí, assim, você tem que pensar assim, ó, eu tenho que resolver isso ou tenho que pedir para outra pessoa resolver? Ou não, isso não tem jeito, tem que ir pro diretor, por exemplo. Ah, eu adoraria dizer que a gente pode dizer, ah, não, isso daqui não precisa ir pro diretor, mas sei lá, depende da situação que você tá. Mas se você puder não ter que ficar pedindo pro diretor a cor da parede que vai estar pintado, é bem melhor você ter alguém na direção de arte para tomar conta disso. Mas às vezes não tem jeito, porque o diretor quer participar desse tipo de discussão. E isso não é ruim, não é bom, não é ruim. É assim, depende do diretor. Tem diretor que delega mais. Tem diretor que quer responder 2.000, 3.000 perguntas por dia. E tudo bem, entendeu? Você vai ter que lidar com isso. Centralizar, né? Centralizador, né? Acontece. Acho que de acordo com a personalidade do diretor mesmo, né? E aí uma coisa que também muita gente se confunde e não entende, né? Se puder explicar para o pessoal, seria interessante. Porque existe o produtor e o produtor executivo. Inclusive, eu não entendo porque tem o mesmo nome, porque são completamente diferentes as funções, né? Não é? É, na verdade, às vezes, porque como eu acabo pegando tudo, e eu não tenho essa divisão, eu sou produtora executiva, eu acabo pegando tudo, e agora eu estou bem relax, não estou fazendo nada disso, mas, então às vezes fica meio assim, mas o produtor é o cara que está atrás de tudo, que está atrás desde o começo, vai fazer toda a filmar, vai pegar desde o roteiro, vai fazer tudo. Então, o produtor é quem está. O produtor executivo está mais na parte de firmar os contratos, fazer a gravação, fazer os contratos também de produção e tal, mas talvez não esteja no lançamento, ou está no lançamento, mas não está fazendo o pensamento de como é que vai ser o lançamento desse filme. Então, assim, talvez tenha uma diferença muito mais prática. O produtor é o cara que está, é a pessoa que está. O CNPJ é dele, costuma ser, né? Legalmente deveria ser assim, né? É o CNPJ do cara que tá, foi ele que levantou o dinheiro, foi ele. O produtor executivo tá lá para executar, entendeu? Ele vai fazer os contratos serem assinados, tal. É um pouco diferente nesse sentido. O produtor é o cara que. O cara, a mulher, não é assim, a pessoa que fez tudo, que tá desde o começo vai até o final. E também tem isso, e por isso que eu acho que confunde muito. E também tem aquele que só entra o dinheiro. Como que chama esse? Esse se chama colaborador, se chama o cara legal. Cara, legal. Não, Não, mas tô também pode brincando. se chamar de produtor, né? É isso que é confuso também, não é? Eu vi um estudo uma vez que nos créditos que aparecem nos filmes, uma das categorias que mais estavam crescendo em números de quantidade de pessoas era o produtor. Porque tem isso, tem o produtor, tem a pessoa que faz a captação, tem a pessoa que é sócio do filme também, às vezes, tal. Então tem vários níveis de trabalho. A produção é muita coisa. E se tem mais gente para colaborar, quer dizer que você vai ter mais estrutura, você vai ter mais capacidade de fazer uma coisa melhor. Sim. Mas assim, mas esse também que põe dinheiro também pode ser considerado produtor, né? Pode Claro. ser, pode assinar como produtor. É É por isso que eu, é difícil, por isso que eu quis fazer esse programa, porque é isso. É difícil o que é o produtor, né? Ele pode ser várias coisas com o mesmo nome. Ele pode ter várias funções completamente diferentes com o mesmo nome, né? Esse executivo, o que faz o contrato, por exemplo, eventualmente pode ser o mesmo que tá lá no set também ajudando com as coisas, né? Mas esse que só põe o dinheiro e de repente ele tá lá só para palpitar no filme, né? Por exemplo. O Jorge Lucas, eu acho que ele faz muito isso, né? Ele assina como produtor, mas ele tá lá no set só para. Acho que ele fez. Peraí, ele tá lá no set só palpitando no filme. Ele tá lá de braço cruzado, ah, não gostei disso. É quase um semidiretor, né? Também tem isso, não tem? Ah, eu acho que a direção é outro departamento. É que George Lucas não é uma pessoa normal, né? Não Você é mais. tem que... ele não pode ser o padrão. Ele não é o padrão. Claro que se todo mundo fosse assim, que legal que seria. Mas o mundo não é feito de George Lucas.
Ainda bem, isso faz do George Lucas mais George Lucas ainda. Mas eu acho que tem que ter uma divisão um pouco mais democrática das coisas, senão fica muito complicado. E, assim, é que assim, eu citei o exemplo do George Lucas, mas, por exemplo, tem muito disso na TV também, né? Que é o showrunner. Que é o cara também, que ele não é o diretor, cada episódio tem um diretor, mas o showrunner, vamos dizer que ele é o dono, entre aspas, daquele programa, né? E aí ele tá lá só palpitando, ele não tá botando a mão na massa, mas ele tá lá palpitando, e ele que meio que gerencia tudo, é um diretor mais geral, assim, não... Acho que o que você tem que entender, assim, quando você faz um filme, você tem um arco dos atores. E ele não vai mudar por causa da opinião pública, nada. Quando você está fazendo um programa de televisão, a não ser esse que você já entrega os 12 episódios e tal, mas normalmente você tem uma pesquisa, você vai mudando o arco dos atores e dos personagens, é claro. Você vai mudando tem uma coisa muito diferente. E o diretor geral é o cara que vai dar uma olhada se isso encaixa no projeto geral, entendeu? Você tem lá a 12ª temporada, você não vai fazer cantar pela primeira vez. Já teve episódios, que já teve séries que tiveram isso, né? Ninguém nunca cantou e, de repente, no 12º, na segunda temporada, todo mundo tá cantando, né? Vira um musical, né? Inclusive, já foi um capítulo inteiro só de musical. Mas isso não é o comum, entendeu? Você tem características que fazem parte daquele personagem. E isso tem que. Você não pode deixar na mão de uma pessoa. Você não pode deixar uma pessoa colocar alguma coisa que não faz parte daquele personagem, que não tem como encaixar. Então, eu acho que tem que ter essa. É claro que tem o pessoal que está fazendo roteiro, que está lidando com isso, mas a direção geral também lida com isso também. Eu acho que a direção de um episódio é porque o cara tem diretores que são mais especializados numa corrida, numa briga, no, sabe? Tem uma pegada muito específica, técnica, com o elenco para lidar com um tipo de sentimento, de drama, se é mais comédia. E tudo isso aparece na televisão, né? No cinema, eu acho. Claro que você pega o Homem-Aranha, quantas pessoas já não dirigiram o Homem-Aranha, o 007 e tal. Mas é diferente, eu acho. Bom, vamos falar um pouco de como você começou, né, na área, assim. Como que você começou os primeiros projetos? Como é que foi, assim? Como é que foi? Eu. Você sempre gostou? Você sempre quis Não, fazer? eu não, claro, gostar. Quem não gosta de cinema, né? Quem não Sim. curte isso? Mas eu não fiz a minha formação nisso, né? Eu sou formada como psicóloga. Tenho diploma, fiz o curso inteiro de psicologia. E daí, eu tive uma vontade de trabalhar com cinema porque conheci um cara que estava fazendo um filme e eu fui trabalhar com ele nesse filme. Na hora que eu fui ver, eu estava trabalhando num filme que não tinha nada a ver comigo, ligado à igreja, tal. Pronto, agora eu vou perder meu emprego, né? Mas era uma coisa muito distante da minha realidade, mas eu fiquei no trabalho, eu ajudei muito a fazer esse trabalho. Eu acho que foi importante para mim, foi importante para eles, tal, e daí eu gostei, e isso foi em Fortaleza. Em Era o Fortaleza. que era o que era um institucional, era o quê? Não, era um filme para uma igreja. Era um Era um filme. filme mesmo, um longa. Era um longa-metragem. Olha só. E daí o que aconteceu foi que tinha o Instituto Dragão do Mar, onde fazia cursos e tal. Na hora que eu fui ver, não tinha nenhum curso, mas me deram a dica que tinha uma produtora paulista em Fortaleza procurando gente para trabalhar. Eu fui contratada no mesmo dia, tal, foi super legal. Eu fiquei trabalhando nessa produtora durante um tempo, fiz um longa-metragem, o Vila Lobos, como assistente de produção, a secretária de produção, depois assistente de produção, depois, na época que o filme chegou em Fortaleza, eu cuidei do elenco de local. Esse foi o primeiro longa-metragem assim, meio de O segundo, verdade, né? assim, que você O primeiro fez. foi da igreja. Não, pera. Ah, tá. Mas o Vila-Lobos, Foi o que primeiro essa igreja longa-metragem. você nem coloca no currículo, assim, você nem coloca. Não, mas ganhou o prêmio outro filme, né? Então a gente dá uma respeitada um pouco.
Mas, de qualquer maneira, daí eu fiz isso, fiz documentário. Daí eu comecei a trabalhar nessa produtora e eu tinha uma vantagem que eu era a única produtora que falava um pouco mais de inglês lá. Então, todas as produções internacionais que eu passava por lá acabavam me contratando. Aí eu fiz um filme para a empresa da... Como é que chamava? O filme chamava Canal Spirit, que era sobre as Ceras Johnsons. Peraí, antes disso, você falou muito, muito por cima, você falou do Villa-Lobos. O Villa-Lobos é esse filme, Villa-Lobos, Uma Vida de Paixão, é esse? Isso. De 2000. Isso. Foi, eu fui contratada para fazer ele em 97, 98, 97, mas o filme só foi para Fortaleza mesmo em 98. Teve todo um problema durante a produção, ele só foi para lá em 98. E daí eu estava trabalhando numa produtora que tinha um projeto, eu fui desenvolvendo esse projeto com eles tal, enquanto eu fazia a pré-produção do Villa-Lobos. E o Villa-Lobos foi muito legal, porque foi uma... é diferente você fazer um filme que você não sabe nem direito qual que é a história que está sendo contada, o roteiro era muito... E o Villa-Lobos não, tinha um roteiro, tinha um elenco, era um elenco desses... globais, era muito legal, as pessoas foram muito legais. Eu lembro uma vez que eu estava no set tentando ajudar, porque eu era uma pessoa local, então eu sabia, conhecia várias coisas e tal, e eu estava ajudando uma coisa que não tinha nada a ver com o meu trabalho. Aí o Marcos Palmeira parou a van que estava levando ele de volta para o hotel, abriu me pegou assim, e falou assim, Renata, você vai voltar para o hotel com a gente? Eu falei assim, como assim? O que você está fazendo não é sua função, entendeu? Você está muito cansada, você tem que descansar, vambora, vamos para o hotel. Eu falei... Nossa, um ator, entendeu? Que é... Mas as pessoas são... Daí você percebe que as pessoas são pessoas, são entendeu? Pessoas, exatamente. Então, e algumas pessoas têm um pouco de sensibilidade do que você tem que fazer ou não. Tem e pessoas falando... que não são pessoas, Renata. Não são todas que são pessoas, mas tudo bem. Mas bacana, é legal isso. É legal você ver... Essa humanidade. Você ter esse contato, né? Assim, é interessante. Você falou dos globais, só como referência aqui. Esse filme tem o Antônio Fagundes, a Letícia Spiller e o Marcos Palmeira, que você falou, né? Sou o senhor e MDB aqui. Falou no nome, já vem pesquisar aqui. Bom, aí, então, o que mais? Teve mais alguma curiosidade dessa produção? Essa foi a primeira, né? Você tava ainda aprendendo. Assim, a primeira mais importante, assim, né? Vamos dizer. Ah, eu aprendi que atores e figuração local, por exemplo, não ganham mesma comida. Eu nunca imaginaria uma coisa dessas. E daí depois eu descobri que isso é constante, não foi uma invenção desse filme. Isso é geral. A comida que existe, que são vários níveis de comida servido no set de filmagem, né? O pessoal da pesada come mais, o elenco uma coisa mais refinada, o resto da equipe vai comer um pouco de um pouco de outro e tal, mas a figuração é tipo um lanche e muito obrigada. Quando como é que é aqui que eles comem? Um lanche. O lanche básico. Agora a coisa já está mais institucionalizada, a coisa já está mais bonita, tal, mas no começo eu vi isso. E no Carandiru também era isso. Ah, entendeu? E no Carandiru tinha muita figuração. Muita figuração. Sim, pois é. Um parênteses aqui, no nosso filme todo mundo comeu a mesma comida. Hein? Todo mundo é. Ninguém comeu bem, mas. Ninguém comeu bem, exato. Não que significa que. Aí isso são outros 500. Mas pelo menos foi uma coisa, foi democrática. No outro filme que eu fiz também não tinha isso. Mas depende muito da estrutura que você tem. Quando você tem uma estrutura muito grande, mais 100 pessoas no set, só de equipe técnica, entendeu? Mais o elenco, mais a figuração, você começa a se preocupar com muita comida. Tem esse lance da comida também, né? Eu ia entrar depois, mas vamos entrar agora que é interessante mesmo, né? Você também que tem que cuidar da comida, de ir atrás, de encomendar tudo, é isso, né? Quando você está numa equipe reduzida, não tem muito jeito. Você tem que fazer, é produção, faz parte da produção. Legal a produção que contrata alguém para fazer e consegue desvencilhar isso muito bem. Mas nos filmes independentes que eu faço, a gente, claro, contrata a gente para fazer, contrata. Mas você tem que estar se preocupando lá no dia a dia, o que, que vai ter, o que, que não vai ter. A prova cardápio, não tem muito jeito. Você tem que fazer isso. É produção.
Isso é produção. Faz parte da função de produção. Né? Assim como fazer o contrato para todo mundo saber o que está fazendo e qual que é a responsabilidade, e quanto vai receber por isso. Para depois poder fazer a prestação de contas, que também é a responsabilidade da produção, desde arrecadar, gerenciar, possibilitar que tudo seja feito e fazer a prestação de contas. Pois é, a produção tem a parte divertida lá da gravação, mas é o mínimo, né? Quantos por cento da parte, a parte mais braçal mesmo, difícil, e a parte divertida, né? Então, a parte divertida da gravação é uma coisa que eu já duvido um pouco, porque ela não é tão divertida assim. Não é, entendeu? Porque é você ter que segurar o elenco que quer fazer a parte deles e você fala, não, tá fazendo câmera, tá preparando isso, tá preparando o cenário. E por mais que você tenha um cenário pequeno, elenco pequeno, não sei o quê, essa parte é complicadíssima. Porque você tem uma parte técnica de colocar a maquinária, de colocar a parte elétrica, de colocar todo o cenário que demanda um tempo e que realmente é muito menos paradisíaco do que parece. Você não consegue relaxar em nenhum momento, né? Não tem momento que você relaxe. Não. E fora nem quando termina a gravação, né? Nem quando termina, porque continua, né? O trabalho continua. É, porque se termina e é, por exemplo, se é o primeiro dia, você tem o resto todos os dias, então você tem que se preocupar no dia seguinte, se o café da manhã vai chegar na hora, se todo mundo está sendo levado embora para casa. Tudo isso, por mais que você delegue e tenha gente para fazer isso, você tem que estar vendo se está tudo em ordem. E quando termina o último dia de gravação, que todo mundo sai para comemorar, você ainda tem que fazer desprodução. É, continua, coisa de contratos, as coisas. Tudo tá nas suas costas, não tem jeito. E fazer o lançamento do filme, nunca para. Pois é. Bom, vamos continuar linear aqui, porque é legal, porque dá para lembrar das histórias enquanto vamos linear, né? Então, fez o Vila Lobos, e aí? Nossa, você acha que eu vou lembrar de todo o meu currículo assim? Não, vai lembrando do que você acha que depois eu fiz importante. Um canal que é esse americano, que é o canal Ubi Spirit, que foi ir com a Caceras Johnsons. Eu fui de Fortaleza para Macapá. De Macapá eu encontrei com eles, porque eles resolveram chegar no Brasil por Macapá. Peraí, desculpa, como é que chama? O projeto? Carnaúba Spirit, é da Caceras Johnsons. A Uber Spirit. Tudo que a gente tá falando aqui tá indo pro... tá no post, tá, pessoal? Mas eu não acho que isso vai ter no IMDb. Nossa, sério? É um filme que foi institucional da Caceras Johnsons e era um filme muito louco, porque era uma equipe maravilhosa, eram 9 pessoas na equipe de gravação. A gente ficou 30 dias no Brasil filmando um avião. Olha só. Passando pelos lugares onde as Caceras Johnsons fizeram história aqui no Brasil. Então, desde a Amazônia, eu lembro uma vez que eu estava com o dono das Caceras Johnsons, numa feira popular, e veio umas vacas lamberem ele. E eu fiquei apavorada, né? Produção, entendeu? Falei assim, meu, tem que tirar essas vacas daqui. E ele morrendo de rir. Eu tinha a câmera atrás de mim, eu tentando tirar as vacas, e o Sam Johnson, assim, o cara muito feliz da vida. E eu fiquei assim, ele falou assim, não, você não está entendendo, quem trouxe essas vacas do Brasil foram a gente. A gente trouxe essa raça de gado para cá. Não existia isso no Brasil. Ai. Eu falei, como é que eu vou saber disso, entendeu? Ninguém me avisou disso. Então ele estava sendo lambido pelas vacas e achando muito divertido. Estava gostando. Você acha que alguém nos Estados Unidos vai deixar uma vaca lamber ele, né? Mas foi muito engraçado fazer esse filme. Foi muito divertido. Foi excepcionalmente. Era uma equipe de 9 homens e eu. Eu era a única mulher. Tinham 20 pilotos. Era uma coisa inacreditável, porque eram 5 aviões, um helicóptero, e um desses aviões era o avião básica, é uma réplica do avião de 1935 e tal. E se aprende muitas histórias nisso, né? É muito legal. Muito. Sempre se aprende, né? Isso é muito bacana. Bom, e aí? O que mais? Vamos avançando.
Eu não vou lembrar de tudo, eu fiz documentário para. Não precisa ser na ordem, assim. Eu quero entrar daqui a pouco no Carandiru, pra gente. Porque eu acho que o pessoal que tá escutando conhece mais também, então, assim, talvez tenha mais curiosidade também sobre ele. Mas antes disso, vamos antes do Carandiru, o que mais você pode citar? Quando eu fui contratada para o Carandiru, falaram isso. Eu falei assim: ah, você vai fazer o melhor filme da sua vida. Então, não, assim, não, Renato, não. Melhor filme, vamos falar daqui a pouco. Eu acho engraçado você contratar uma pessoa por um preço barato, porque ela vai fazer o filme melhor da vida. Na verdade, né? Ah, não, mas você vai ter projeção, você vai ter visibilidade. É. Assim, não é mentira. Não, é verdade, faz sentido, né? O lance do Carandiru, você não acha que... Já vamos entrar no Carandiru ou não? Não, assim, eu na verdade eu fiz muitas coisas, né? No Carandiru eu entrei sem querer, eu fui contratada por um amigo meu que estava precisando de uma motorista um dia, eu fui lá ser motorista, no dia seguinte eu estava contratada para fazer o Carandiru. Mas... Calma, vamos entrar no Carandiru, então, se você lembrar de mais alguma coisa de antes, você também fala, tá? Aqui é sem freio, então você pode interromper, fala, a gente volta, não alinhar. Eu fiz documentário, documentários para o Banco Mundial que foram excepcionais. Eu trabalhei com uma amiga minha no Nordeste, fazendo uma filmagem que também ligada aos projetos do Banco Mundial, que foi excepcional. Porque daí você conhece algumas histórias que são maravilhosas, maravilhosas. Isso é, e que você conhece lugares lindos que você só vai chegar fazendo filmagem. Você não vai chegar, tipo, ah, vou pro Nordeste, vou pegar o carro e vai. Você não vai para esses lugares, entendeu? Porque, tipo, é estrada de terra, você vai até o final da estrada de terra, você passa por passagem molhada. É uma coisa, assim, impressionante. É muito legal, foi muito excepcional. Bom, mas eu morava em Fortaleza. Eu fui morar em Fortaleza, aí voltei para São Paulo. Quando eu cheguei em São Paulo, eu fui trabalhar num documentário sobre gêmeos idênticos, que foi muito engraçado, foi muito legal. Eu adoro todo mundo que trabalhou naquele filme. E daí, logo depois, eu conheci o Jefferson, que se tornou meu sócio, e que a gente fez alguns curtas-metragens juntos, ligados à questão da cultura negra, e foi, nossa, aí eu aprendi um banho de cultura, e foi impressionante, foi muito legal. Ah, isso é uma coisa importante dizer, assim, a Renata, ela tem muita ligação com esse lance de cultura negra, né, de representatividade, você tem uma... É importante, eu acho que todo mundo devia ter um pouco mais, porque... É o normal, né? Deveria ser o normal isso, inclusive. É, exatamente. É muito legal. Então, eu trabalhei, fiz dois curtas, um Carolina e um Narciso Rap. Ah, primeiro foi Distraída para a Morte, que daí a gente... São curtas muito legais. Eu acho, até hoje, eu acho eles curtas excepcionais. Como ele chama esse daí? Primeiro foi o Distraída para a Morte, que são... Distraída para a Morte. São três adolescentes negros, com os dois meninos e uma menina. E os dois meninos ficam contando piadas racistas e a menina tem uma crise. Fala assim, meu, vocês não se olham no espelho. É muito legal. Mas é claro, isso só dá certo porque o diretor era negro, então ele podia fazer isso, né? Porque... Se você pegasse... A gente teve apresentação do filme que as pessoas jogaram tomate na tela. Nossa, caramba! Porque não foi em sala de cinema, tal, foi uma outra situação. É do Jefferson D, né? A Renata comentou isso aqui, mas só pra ficar mais claro aqui. Sim. Aí, 2001? Isso. O Distraída foi em 2000... E daí os outros filmes foi 2001, 2000, 2001 a gente produziu, tal, 2002 a gente lançou. Quando a gente foi com Distraída para a Morte para Gramado, todo mundo achou que a gente ia ganhar, a gente não ganhou nada. Olha. E aí quando a gente foi com Carolina, a gente saiu com o prêmio e foi muito legal. Eu acho assim, as pessoas querem fazer cinema para... Eu queria ganhar um prêmio em Gramado. E eu consegui fazer isso com Carolina, e eu consegui fazer depois com longa-metragem O Brother. Então eu fico muito feliz. Isso é, sei lá, prêmio não tem, não traz nada. Desculpa, abre várias portas. Você tem um reconhecimento profissional incrível. Não tem o que dizer. Quero fazer mais filmes para ganhar mais Gramado. Não, já ganhei, já tá bom. Eu não preciso ficar fazendo isso o tempo inteiro. É uma coisa, uma satisfação. Além da satisfação pessoal, são as portas que se abrem, né? Assim, dinheiro você não ganha nada com isso. Não,
que reconhecimento financeiro não, mas as portas se abrem, é verdade. É, tinha alguns festivais que davam dinheiro bom, mas eles já não existem mais. Pois é. Nesse atual governo, É vai ser complicado. bem difícil ter dinheiro para isso, né? Então. É complicado. Mas não, você... vamos, não vamos entrar em política aqui. Hoje não vamos entrar. Desculpa. É muito legal essa sua caneca. Olha, vou fazer propaganda. Para quem não tá vendo aqui, ó. É o pessoal que tá vendo em vídeo. Tem gente que tá só ouvindo e não tá vendo. Bom, assim, a gente não vai entrar em política. Podemos entrar também. Também é a vida também, né? Então, se quiser, não. A gente entra também. Estamos aqui, somos sem freio. Bom, aí depois desses curtas surgiu a proposta do Carandiru. Na verdade, o cara que eu fiz, o primeiro longa que eu fiz aqui, o documentário sobre os gêmeos idênticos, eu conheci um produtor, tal, que ele estava fazendo o Carandiru, ele estava cuidando do transporte do Carandiru. E daí um Desculpa dia ele me... interromper, Jô Soares aqui, mas já interrompendo. Gêmeos idênticos chama como aí? Como é que é o nome desse filme? Carrego comigo. Carrego comigo. Do Eu Chico Teixeira. tô. Tudo que a gente está falando aqui está no post, tá, pessoal? Quem quiser ver, pois está no post, tudo organizadinho aí para vocês poderem procurar. Carrego comigo é um documentário sobre os gêmeos, né? Isso. Beleza. Vai lá. Desculpa interromper, vai lá. Aí, tem pessoas que eu encontro até hoje ligada ao mundo dos gêmeos idênticos, que é muito legal. É um longa, é um documentário em longa, né? Isso. Daí, bom, eu conheci o Afonso, ele era o produtor desse projeto. E daí, quando ele foi fazer o Carandiru, ele é responsável pelo transporte no Carandiru, ele precisou de um transporte, me chamou e no mesmo dia já me contrataram para fazer secretaria de produção, que foi o que eu fiz. Na verdade, nos créditos do Carandiru, eu apareço como assistente de produção. Agradeço a produção por ter me elevado de posto, mas eu fiz a secretaria, ficava lá na secretaria do estúdio. Eu não O que que fiquei. é? O que que é, assim, quais são as funções da Secretaria de Produção? A secretaria é secretaria. Você fica sentada numa mesa, você tem computador, você tem telefone, você tem certeza de que as coisas vão funcionar naquele. Se atende telefone, você sabe o que vai acontecer naquele dia, quem vai trazer a comida, você permite as pessoas entrarem no lugar, possibilita um lugar legal para as reuniões que vão acontecer lá dentro. Isso foi feito no Estúdio Vera Cruz. Então eu ia para o Estúdio Vera Cruz. Para quem não sabe, os Estúdios Vera Cruz ficam lá em São Bernardo do Campo. Então eu ia da minha casa até São Bernardo do Campo, levava umas pessoas na ida, trazia outras na volta, tal. E daí me responsabilizava pelo café da manhã, almoço, jantar, se as pessoas estavam conseguindo dormir bem lá, porque o pessoal da pesada dormia lá. E lá foi construído um Carandiru, uma réplica do Carandiru. E era tão réplica que tem cenas que eu não sei se foram feitas no estúdio ou se foram feitas no próprio Carandiru. E Olha eu que fiz o Carandiru. interessante. Mas por quê? Por que que precisou? Sabe? Porque eu precisava de um lugar mais quieto, não dava para fazer todas as cenas lá, mais higiênico. O Carandiru era um lugar muito fedido. Eu não sei Nossa. como é que era. Eu lembro, eu não sou muito ligada em cheiro, eu não ligo muito, mas no Carandiru eu lembro do fedor até hoje. Eles passaram milhões de cândida, de produtos para limpar, e não, nada limpava aquele cheiro horrível. Nossa. Era É uma bom coisa que a horrorosa. gente assiste o filme agora pensando nisso já. Acho que dá uma vivacidade maior pro filme. Então era um lugar um pouco mais, muito mais saudável para você fazer as cenas, um pouco mais dramáticas e não tem jeito. Agora, claro, aquela cena que tem aquele monte de gente que senta no chão, isso tudo foi feito no Carandiru É mesmo. verdade. Assim, essas cenas da réplica foram mais, sei lá, celas, partes internas de celas, essas coisas, né? É mais isso? Não, não coisa externa, assim, não dá. Não, não dá. Não, não, não dá porque é coberto, né? O estúdio tem o pé direito alto, tudo, mas ele é coberto. Mas O Carandiru ia ser implodido e aí seguraram pra fazer o filme, não foi um lance assim? Não teve uma isso história assim? eu não sei. Essa parte técnica eu não Se sei. eu não me engano, foi isso, tá? Eu acho que eles seguraram um pouquinho só para poder fazer o filme. Aí depois terminou o filme e já destruiu lá.
já virou parque, né? Foi isso. Que mais você lembra de curiosidade do Carandiru? Do Carandiru, era muito divertido, porque as pessoas que ficavam lá no estúdio eram muito legais. Então, tinha gente produzindo as 2.000 cuecas que iam ser usadas no dia que tem sabe o que é produzir 2.000 cuecas? Era muito divertido. Era muito engraçado. Você lavar, você tem a máquina de lavar, então, para lavar as 2.000 cuecas, secar, dar uma desfiada nela, sei lá, você aprende essas coisas de uma maneira muito legal. Você faz uma. Ficou uma turma bem, bem legal. É sempre gostoso. Mas para mim, no final, estava muito sofrível porque eu tive um projeto aprovado na Lei Rouanet que eu precisava fazer ele. O dinheiro estava saindo, eu precisava fazer, então eu tinha que sair do Carandiru. E para ir para a produção foi ótimo, porque como eles estavam voltando para filmar no estúdio, eles tinham muita gente, precisavam diminuir a quantidade de gente. Eu falei assim: olha, eu entrego o meu posto. E fui fazer o Carolina, na verdade foi isso. Eu larguei o Carandiru para fazer Mas até hoje eu encontro os Gulanes, são muito simpáticos, tal. Tenho muito carinho por ter feito esse filme. De fato, foi um bom investimento financeiro meu. Não financeiro, investimento, acho que de tempo, de tempo. Porque é isso. Você falou que, assim, você estava falando, a gente até mudou de assunto no meio, mas é isso. As pessoas falam, não, você nunca mais vai esquecer o filme, o melhor filme que você vai fazer. Na verdade, é isso. O que acontece? Até hoje te abre portas, né? Abre portas. Queira ou não, né? É assim, quando você fala de uma produção mais conhecida, acaba funcionando para isso, né? Agora, você teve algum contato com o Hector Babenco, finado Hector Babenco? Você teve algum contato? Lembra alguma história? Eu tenho uma história engraçada com o Babenco, porque a filha dele estudava no mesmo colégio que eu, e ela era tipo a melhor amiga da minha irmã. Então, a minha irmã ia viajar com eles tinham uma casa no Guarujá, tal. Eles iam viajar e minha irmã participava dos ensaios ele fazia um ensaio com as meninas na piscina, tal. Era uma coisa assim, ele tinha uma afinidade muito grande com a minha irmã, tanto que uma vez eu levei a minha irmã num evento e o Babenco olhou para minha irmã e chorou. O Olha. Babenco, que é um cara que as pessoas falam que é tão grosso, não sei o que, ele olhava a minha irmã, ele chorava, porque Olha. era toda uma circunstância, uma época da vida dele que ele lembrou e deu um grande abraço na minha irmã, tal. Então eu tenho um certo carinho. Eu vi muito pouco o Babenco no set de filmagem, porque eu não tava na filmagem, eu tava na produção de frente, entendeu? Eu tava fazendo o próximo lugar onde eles iam filmar, que era o estúdio. Mas alguma Ah, coisa. na filmagem mesmo você não ficava na Eu hora fiquei do algumas rodando. vezes, acho que teve uma semana que eles filmaram no, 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 nos estúdios Veracruz enquanto eu estava lá. Mas a maior parte não, a maior parte eu estava produzindo o cenário. Interessante. Então você acabou não tendo muito contato com ele, até. Não, não. Muito Tá. pouco. Ele tem essa aura mesmo, que ele é difícil de trabalhar, que ele era, né? Mas para mim, Babenco é genial, assim. Todos os filmes, eu adoro todos os filmes. É Eu tenho espetacular. uma coisa muito louca, porque quando eu era pequena, bem antes de começar a trabalhar com cinema, eu estava passeando no centro da cidade, fui lá fazer alguma coisa, nem lembro o que que era, e estava tendo uma cena dele, de um filme dele, e me pegaram para figuração. Então eu Olha. tinha que atravessar a rua e falar num telefone público, coisa que nem existe mais, né? Mas, ou se existe, sei lá, faz tanto tempo que eu não vejo um orelhão, mas eu tinha que pegar e falar no telefone no orelhão, era isso. Então eu fiquei lá 3, 4, 5, 6, 7, sei lá quantas vezes fazendo essa cena. Eu nunca me procurei, na verdade, num filme dele, mas. Qual filme que foi? Eu não lembro, eu Ah, só não tava. lembra? Nossa, Renato, olha só. Não lembro. Caramba, eu emolduraria o frame do filme. Olha Nunca, só. sei lá. Você não lembra do ano, mais ou menos? Eu não. Olha só, senão dava pra gente tentar adivinhar. Beijo da Eu sei que na Mulher-Aranha, Praça talvez? da Sé. Isso eu sei exatamente onde foi. Foi na Praça da Sé. Ou alguma coisa assim. Eu era pequena, você acha que eu vou lembrar? Eu tava sozinha, então não devia ser tão pequena assim, mas. Provavelmente um pouco mais. Bom, enfim.
Vamos avançando um pouco. Vamos entrar no Brother já ou tem mais alguma coisa entre eles? Não, daí eu saí para fazer o Carandiru, que é o segundo longa do Jefferson. É, a gente fez. E daí a gente começou... Carolina. É, o Carolina. O Carandiru. Ah, desculpa. Eu... Caiu? É... Aí a gente foi fazer o Carolina e... Na verdade, foi o terceiro curta, né? A gente fez o Narciso Rap e o Carolina, foi o Carolina e o Narciso. Foi um logo depois do outro, a gente fez. E daí a gente começou a estruturar o roteiro para fazer o Brother, que antes chamava 24 Horas. Daí veio a série 24 Horas, acabou com o nosso nome de filme, né? Olha só, que interessante! É. E porque era... Era, na verdade, é essa a história do filme, né? 24 horas na vida desse reencontro desses três amigos. Aí a gente estava fazendo, a gente passou um tempo fazendo roteiro, enquanto a gente fazia roteiro, como a gente estava fazendo os curtas na trama, a trama foi parceira da gente, graças a bom Deus, a gente também foi chamado para fazer uns programas de televisão da Regina Casé para o Fantástico. Isso foi muito legal. Foi muito legal porque daí a gente percebeu que a gente tinha uma pegada de conseguir entrar na periferia de São Paulo, coisa que a Globo não tinha essa, a gente tinha essa possibilidade de entrar no Capão Redondo, de conversar com as pessoas de lá, então vamos lá falar com o Ferrez e fizemos um curtinha, né? Uma matéria sobre a literatura marginal. Foi muito legal, assim, foi muito excepcional fazer essas matérias. A gente fez umas três matérias para o Fantástico, foi muito legal. Daí depois eu trabalhei com uma das diretoras de lá, ela foi dirigir um documentário sobre os projetos do Banco Mundial no Nordeste, eu fui também. Foi muito legal, assim, é uma coisa que vai pegando a outra, sabe? Você vai, começa aqui, vai... É muito legal. Vai puxando, né? É. E uma pessoa vai indicando. É, não tem jeito, você tem que fazer um bom trabalho para ser indicado para os próximos, né? Tem que, é a propaganda, não tem jeito. A autopromoção é essa. Se fazer um bom trabalho, eles vão lembrar de você, né? Mas é difícil, assim, tem uma hora que cansa, porque você está trabalhando, você ganha pouco, você tem um intervalo entre um projeto e outro que é muito pesado. E daí. Quanto mais gente conhece, mais coisas você vai fazendo, melhor. Tem uma época que eu falei assim, não, cansei, eu não vou mais trabalhar com cinema, tal. Daí fui trabalhar com dança. E daí, na dança, eu vi que eu preferi o cinema. É assim, trabalhei, fiz 2, 3 projetos de que dança, foi muito legal. Acho, respeito muito o pessoal da dança. Esse grupo em especial, que é o Balangan Dança, eles moram no meu coração. Foi muito legal. E encontro eles até hoje, tenho uma paixão pelo trabalho que eles fazem, mas trabalhei com uma produtora de teatro também, levava umas peças para São Sebastião, foi tudo muito legal, teve uns projetos muito legais, mas eu voltei para o cinema assim, com toda a alegria do mundo, indo para um festival. Eu fui para um festival representar um curta-metragem do amigo meu, e daí lá eu conheci um diretor, e daí a gente começou a fazer o... Levando a outra, né? Aí eu não abandonei mais. Eu estou bem mais devagar agora, né? Estou trabalhando... Todo mundo, né? Agora está todo mundo meio... Meio uma coisa meio estagnada, assim, não sei. Não, quem pegou a coisa da Netflix, quem conseguiu entrar nessa parada mais, né, TV, tá conseguindo. Não tem essa parada mesmo. Mas eu curti dar uma diminuída agora, tal, mas no meio do caminho, claro, entendeu? Fiz o Avante Populo com... Avante Populo, verdade. Tá, não tava na minha pauta aqui. É importante. Esse daqui, temos que falar... Temos que falar bem, inclusive, porque é interessante. Peraí, antes disso, Renata, você me atropelou o Brother aí. Fala um pouco sobre o Brother. O Brother foi antes, né? O Brother foi antes. O Brother foi
Foi um projeto que foi mudando e eu fui trabalhando, e foi mudando e a gente foi trabalhando. E a gente resolveu fazer com uma outra produtora, e a gente foi trabalhando, mas eu fiquei nele o tempo inteiro. Então, eu até hoje me lembro de um roteiro que teria sido bem melhor para o Brother do que o que foi. Era a minha opinião, sempre foi. Sempre era mais meigo o final do que ficou, né? Ficou um final muito trágico no Brother, que eu... Não sei se eu gostei, mas o Brother teve sua importância na minha vida e eu acho que, assim, foi um projeto muito legal de ser, de eu fazer e de aprender tanto e poder crescer profissionalmente mesmo. Foi muito legal. Porque ele foi mudando porque... Porque você vai fazendo versões do roteiro. A gente foi escolhido no Sundance, a gente foi escolhido no Instituto Carolina, lá da Espanha. Então, a gente, cada vez que você participa de uma imersão de roteiros, a gente discute, a gente vê, não, o melhor caminho é esse, vamos fazer esse. Entraram novos roteiristas que davam opiniões diferentes. Sempre com o mesmo diretor, sempre foi o Jefferson que ia dirigir, era sempre o Jefferson que fazia a amarração final do roteiro, mas... Foi mudando, assim, ele foi o Cacá Diegues também, quando entrou, foi um cara muito excepcional, assim, foi muito legal. As pessoas quando falam, quando você trabalha na Globo, você vai ser contaminado, eles vão impor ideias, não teve nada disso. O contrato que a gente tinha é que a versão final do filme era do Jefferson, era esse o contrato. Entendeu? Não tinha nenhum tipo, nem tinha nenhuma possibilidade de eles forçarem a gente a fazer isso, a fazer aquilo, muito pelo contrário. Então, eu não tenho do que reclamar. Eu fiz um filme com a Globo, eu fiz um filme com a Columbia Pictures e foi maravilhoso. Sim. Maravilhoso. Eu gosto muito do Brother. A Renata falou que ela prefere um final mais otimista, eu gosto. Você sabe que eu não sou uma pessoa muito otimista. Então, eu achei legal, eu gostei, eu achei bacana. E trabalha ali de Lisboa, que falaremos dela daqui a pouco, inclusive. É. Daqui a pouco, nossa querida Lid. O Brother foi em 2010, certo? Isso. Bom, vamos lá para o Avante Populo, então. Que é o seguinte, é o último trabalho que ele não dirigiu, mas ele atuou, o Carlos Reichenbach. Né? O último trabalho dele. Assim. Ele morreu o ano do filme mesmo. Isso. Fala um pouco do Avante, porque é bem interessante. É tanta coisa, porque trabalhar com o Misha foi excepcional, foi muito legal, e foi quando eu vi que as minhas bandeiras de cinema talvez não sejam as bandeiras mais independentes do mundo, mas eu gostei muito da montagem que o Misha fez no final, que transformou, né? O filme era um curta-metragem chamando Esperando o Gatti. E no final se transformou em Avante Populo. E é um filme que eu tenho orgulho de ter feito, eu tenho orgulho de ter ido para Roma com esse filme. É muito absurdo, assim, é um filme, a gente tinha tão pouca estrutura, tão pouco, e ele ficou tão redondo. Eu acho um filme muito legal. Gosto, eu tenho muito orgulho de ter feito isso. E ter trabalhado ter trabalhado com o Gatti, ter trabalhado com o Carlão, ter trabalhado com o Júlio Martin, entendeu? Ter trabalhado com uma equipe que a gente trabalhou lá, o cachorro. Até o cachorro era muito legal, que é o... Nossa, como é que chama o cachorro? É um cachorro de propaganda, é o cachorro do Dr. Pet. Bonitinho. Foi muito legal. Foi muito excepcional mesmo, a gente ficar hospedado lá em São Roque. Algumas coisas pequenas, tipo assim, vamos procurar outras cidades do interior perto de São Paulo para fazer o filme. Não tinha jeito, porque depois que você vê São Roque, você vai fazer o filme aonde? São Roque é uma cidade linda, é um lugar onde as pessoas receberam a gente super bem. Depois acabou o filme, eu ia lá todo sábado dar aula, e foi muito legal. Assim, eu aprendi muito. Todo filme eu falo isso, eu sou meio... É meio cacoete mesmo falar isso, que eu aprendi. Ah, mas é isso que é o legal né? de fazer produção, sabe? Você vai aprendendo cada vez mais mesmo. Cada vez mais, porque que vida é essa que as pessoas não aprendem, que ficam só, sei lá,
A repetição, né? As pessoas fazem a mesma coisa diariamente. A experiência que você vai ter numa produção de um filme é completamente diferente da próxima. E é incrível, é incrível. E eu acho que, assim, um pouco provocada por ter passado 30 dias fazendo um documentário americano, depois ter feito todos esses filmes, o Carrego Comigo, os curtas que eu fiz, os longos, os documentários e tal, eu fiquei com essa vontade de fazer um filme em poucos dias, com uma equipe menor, num espaço menor, com uma coisa menor e com pessoas muito legais. Então foi isso que, entendeu? Peguei o Dmitry. Pessoa legal, você conseguiu. Então... então eu peguei, entendeu? A gente conseguiu desenvolver junto, a Geisla e o Dmitry toparam isso, entrar nessa. É quase um barco furado, né? Porque não, é uma maluquice, é uma coisa assim, que se a gente olhar para trás, como a gente fez isso, é uma coisa insana. Foi insano. A Renata já atropelou aqui, ela já foi pro Desamantes. Já vamos pro Desamantes mesmo? Na verdade, eu tava trabalhando nos filmes da Super Filmes. Eu tava trabalhando na base, né, dos filmes da Super Filmes, não, aí eu. Na 19. Você estava fazendo uma produção de um filme da Ana Maria Laerte, não estava? Isso. E daí eu olhei... Que era o... Amor de Mãe, como é que chama? Não, Amor de Mãe. Mãe Só a Uma. Mãe Só a Uma, exatamente. É isso? Mãe Só a Uma? É isso, eu estou confirmando aqui. Vai falando que eu estou só para confirmar aqui. Eu vou abrir aqui. Mas vai indo que eu confirmo. A gente vai ficando velho, vai esquecendo os nomes. A gente vai esquecendo, é complicado. Mas eu estava trabalhando na base. Teve um dia que eu fui na filmagem, porque eu precisava da assinatura dos figurantes e tal. E eu já tinha a proposta de roteiro do Desamantes. E eu olhei para um cara e falei assim, meu, esse cara é a cara. É a cara. E ele era um dos atores que estava fazendo o filme da Ana e tal. E daí... Eu peguei, chamei ele no canto, falei assim, olha, não sei, depois eu fiquei sabendo que, na verdade, ele era o namorado da Ana, né? Então, eu fiquei numa encrenca, que não sei lá se eu podia ter feito isso ou não, tal, mas eu fui lá e fiz isso. Eu falei assim, olha... Ele era perfeito pro papel, assim. Assim, caiu como uma luva, perfeito, é ele. Não tinha outra pessoa pra fazer o papel. Não tinha. E aconteceu de ele aparecer na frente, na minha frente, né? Daí eu fui lá e perguntei, olha, eu tenho uma proposta de um filme que não tem estrutura nenhuma, não tem dinheiro nenhum, quer dizer, tem muito pouca verba, tem muito pouco tudo. E daí ele pegou e topou. Ele topou porque o personagem era realmente... fazível para ele, assim, ele entrou no personagem, de uma maneira... Foi assim até, né? Quando você falou da maluquice que era a proposta, ele até tava meio assim, né? Não, acho que... Não. Aí você insistiu, não, mandar o roteiro, você insistiu em mandar o roteiro, não foi isso? Aí ele leu o roteiro na hora, ele topou, não foi isso? Foi um negócio assim. Incrível. Muito legal. E ele também não quis, como a gente também não tinha muito tempo de preparação, ele também nem quis conhecer a atriz que contracenou com ele. E isso foi muito legal, mesmo porque a gente não tinha muito... Muita opção. Não, mas isso funcionou muito bem. Funcionou a favor do filme, né? É, super a favor. E daí ele foi lá e fez o filme com a Lidy Lisboa, que eu já conhecia e que eu amo ela. E eu sei que ela é uma pessoa... que se entrega, e foi isso foi essencial, porque a Lidy não foi sozinha, a Lidy levou gente que ajudou a gente, sabe, isso, eu não esqueço disso, sabe, isso para mim é muito legal, assim, eu tenho o elenco desse filme no meu coração. É inacreditável. Assim, a equipe, eu não sei de onde apareceram aquelas pessoas, mas... A equipe foi um negócio inacreditável, assim, o amor que todo mundo estava se dedicando àquele projeto foi inacreditável. Peraí, eu não sei se a gente explicou aqui, a gente tá falando do filme Desamantes, que eu dirigi junto com a Geisla Fernandes e a Renata fez a produção. A gente já tem, deixa eu fazer um parênteses aqui, a gente já tem um programa falando bastante só sobre o filme Desamantes. Então, assim, é o podcast, se eu não me engano, número 31. Então, só eu e a Geisla, a gente conversando sobre curiosidades, o processo criativo, todo o processo. E agora a gente
trouxe a Renata aqui para falar mais ainda sobre a visão da Renata. Então vamos falar agora sobre outros aspectos que a gente não conversou com a Geisla também. Vamos para o Desamantes. Inclusive, deixa eu só fazer mais um jabá, a gente vai falar mais do Desamantes, fazer um jabá aqui. O Desamantes está disponível nas plataformas para você, você pode ou adquirir ou alugar. Então está disponível onde, Renata? Aqui está na Look, né? Look. Na Look e na Vivo Play. Vivo Play, provavelmente logo vai estar também na, como chama a outra? Now, é. Também vai estar na Now em breve. E aqui estão me ligando, mas a gente aqui é sem freio e faz ao vivo. E assim, os links estão aqui no post também. Então você vai no post, tá um link lá. Vale a pena vocês assistirem. E o link do trailer também tá no post. Assiste o trailer também para conhecer. E esse programa é um complemento do episódio que eu fiz com a Geisla também. Agora a gente vai entrar no filme Desamantes com a Renata e é um complemento. Então acho que os dois episódios vale a pena você assistir, que você vai ouvir muitas curiosidades, vai ser bem divertido. Vamos lá, Renata. Soltei o freio da Renata. Vai lá. Vai pro filme. Vai pro Desamantes. Mas será que a gente pode falar a quantidade de público que teve do trailer? Pode. A gente comentou isso. É inacreditável. Tá? Mais de 700 mil visualizações, inacreditável. E não foi só no Brasil. Não foi só no Brasil, pessoal. É incrível. Assim. É uma coisa impressionante. Agora a gente tá esperando esse público pro filme mesmo. Né? estamos no aguardo desse público. A gente colocar o trailer e conseguiu 700 mil. A gente também pode demorar, a gente tem que ter essa coisa de insistir no filme para ver até ele achar seu público, porque ele vai achar, eu tenho certeza disso. Vai achar, sem dúvida. Assim, eu estava conversando com a Geisla, né? Eu não estou querendo repetir os assuntos que eu falei com a Geisla, então eu tô querendo pegar a Renata por uma outra ótica. Mas assim, a gente falou que o filme, assim, apesar de... É um filme que cutuca algumas feridas, é um filme que trata tabus, mas ele é muito dinâmico. Então, assim, ele é fácil de se gostar, é fácil de se embarcar, né, Renata? Uhum. Ele não é arrastado, ele é dinâmico. Uhum. Não, é um filme... Primeiro, muito fácil de entender, assim, não tem essa firula de que, o filme é difícil. Não, é um filme cabeção, é um filme que conta tem uma narrativa. É uma narrativa muito clara, é uma narrativa que foi muito fácil de toda a equipe entender e querer participar. Sim, não é exatamente. No nosso objetivo, a gente gosta de fazer que seja um filme que seja... alcance o público, que ressoe com o público, né? Então não adianta você fazer um negócio muito lento, arrastado. Eu pessoalmente, eu não gosto, né? Eu gosto de filme dinâmico. Bom, Renata, mas vamos pro que mais? Que mais você lembra da produção, assim? Então, foi essa loucura, assim, pra gente arranjar os atores que estivessem perfeitos pro papel. Eles tiveram outras opções, mas não existia outra opção. Os dois... A gente não consegue enxergar esse filme com outras pessoas. Os dois foram perfeitos. E aí? E são pessoas excepcionais. Esse que é o negócio, né? Eles são pessoas únicas. Eu gosto muito deles. Eu acho que não tem como, né? Eu acho que tanto ele quanto ela entraram tão bem no filme e toparam, porque foi uma aventura. Foi uma aventura... foi difícil conseguir fechar o figurino dela. Uau, ela, verdade. E ela estava caracterizada, ela chegou caracterizada como um personagem que ela estava fazendo numa novela, tal. Então ela teve que se um pouco descaracterizar disso, mas primeiro ela é uma mulher muito bonita. Então ela conseguiu facilitar a vida, a gente não teve que fazer nada porque ela está feita, né? Ela já veio com uma coisa de ser uma mulher bonita num personagem que exigia isso, e ela fez isso muito bem. Ela não causou constrangimento para ninguém no set de, olha, tem que fazer isso. Não, ela já sabia o que o personagem tinha que fazer, ela topou, e isso foi muito bom. Isso foi muito bom. E ele foi também muito respeitoso, acho que tem tudo isso, né? Tem uma... que era essencial nesse filme, né? Que os dois pudessem se integrar de uma maneira não conflituosa, tendo tão pouco tempo para se dar bem ou se dar mal, né? Apesar do filme, assim, o filme ele tem uma tensão, né, entre os personagens
que como atores eles não tiveram, né? Como pessoas, né? Eles se conheceram no dia da filmagem e rolou mesmo um entrosamento, apesar dessa tensão que o roteiro exigia, né? Também. E eles têm dois caminhos muito diferentes, né? Ele tem uma coisa de ser do circo, de ter toda uma experiência de improvisação tal, e ela é mais de televisão tal. Então, são dois caminhos muito diferentes, mas que conseguiram se comunicar e levar a coisa para frente, né? Acho que foi. O meu maior medo era isso, que não desse uma possibilidade de comunicação no set, e deu. Deu super certo, foi muito legal, foi muito legal. Sim. Ah, e uma coisa que deixo aqui publicamente aqui, o elenco foi 100% responsabilidade da Renata, assim. A gente conseguiu, foi por causa da Renata, assim. Deixa eu falar para quem não sabe o que que é o filme. Eu vou dar uma lida só na sinopse aqui rapidamente, só para o pessoal entender. Só para quem não assistiu outro programa também, não escutou, vou dar só uma lida na sinopse. Desamantes é uma ode aos extraordinários encontros e desencontros da vida real. O filme apresenta uma noite oportuna na vida de Oswaldo, que contrata os serviços da bela Elisângela. Protegidos pela penumbra, os desconhecidos tornam-se íntimos através das mais inusitadas situações. Não entrega muito, né? Mas, basicamente, o Oswaldo, ele sofre de toque, ele tem toque e resolve contratar o serviço da. A mulher dele foi viajar e ele resolve contratar os serviços da Elisângela, que é uma garota de programa, né? Então, esse é o mote do filme, né? Bom, vamos falar mais da produção, Renata. O que mais você lembra aí? O que você quer compartilhar com a gente de interessante? Porque, assim, uma coisa que eu acho legal, assim, eu e a Geisa, a gente tá tão desesperado na hora da gravação, a gente tá em transe, né? Que a gente precisa pensar o que vai a cena e focar naquilo, que a gente não consegue nem ver. É tipo uma bolha, a gente tá tipo, sabe aquele negócio de cavalo aqui? Assim? Então a gente, na hora da gravação, a gente só tá assim. E aí a Renata consegue ver o entorno, né? Então o que mais você consegue compartilhar com a gente? Que nem eu sei também, de repente. Não, acho que tem todas as coisas de transporte, alimentação, que a gente teve que olhar, que eu tive que fazer, não tinha jeito, que não tinha jeito, tal. A Geisla trouxe uma assistente super legal, a atriz também veio com. A gente tinha pessoas que apareceram de improviso lá e que foram excepcionais, que foram muito legais. O Du trouxe pessoas muito competentes para fazer a parte técnica do filme. Então, a direção de fotografia, o som, tal, foi gente muito competente, tecnicamente, com equipamento muito muito perfeito. E daí a produção fica lá só escutando o que está acontecendo, né? Então, vamos dar um abraço na atriz, vamos ter certeza que está tudo bem, vamos ter que lavar a roupa do ator de novo, porque ele está pedindo, porque isso, porque tem que passar aqui. A gente vai escutando, vendo o que dá para fazer, o que não dá. Num set onde não tem produção de fora, só tem produção, tá tudo lá dentro. E daí é muito. Eu lembro uma vez que eu percebi que tinha uma conversa pequena, miúda, de que precisava de uma segunda câmera. Não é que vocês foram na produção e falaram, a gente precisa de uma segunda câmera, mas tinha um bafafá, um baba, não, mas. E daí eu peguei e falei assim, gente, a gente não tem tempo. Se precisa de uma segunda câmera, a gente vai alugar uma segunda câmera. Vamos lá, como é que vai ser isso? Ah, não, deixa, peraí, o que aconteceu era isso, só que assim, teria uma segunda câmera que furou, não conseguimos a segunda câmera que já estava planejada, né? O primeiro diário foi com uma câmera só, a segunda diária já estava, a gente estava contando com uma segunda câmera, a gente falou, se não tiver a segunda câmera, não, assim, não é que não vai sair o filme, mas vai ser muito mais difícil e a gente não vai conseguir fazer o que a gente precisa fazer, né? Vai sair o filme e ia sair, mas ia ser muito mais difícil fazer, né? Vai lá, continua. E daí eu tive que arrumar, tipo, 11 horas da noite, uma câmera agora, entendeu? Daí eu peguei, consegui. Porque você sempre consegue, não é que você não consegue as coisas, é que elas ficam um pouco mais difíceis de você estar no meio do set e ter que conseguir um equipamento extra. Daí fui E não lá. era equipamento tão fácil, era uma câmera RED. Para quem conhece,
parte técnica, era uma câmera RED, que não é uma coisa fácil de achar. Tinha que ser uma câmera igual, né? Tinha que ser o mesmo modelo da outra. É, e eu não escuto isso, porque como eu não entendo bulhufas de equipamentos e eu acredito na equipe técnica, eu falei, tá bom, vamos conseguir. Consegui, não sei como, consegui um lugar que entregar, que eu podia pegar 24 horas por dia, e eu, por um preço razoável, fui lá, peguei a câmera, voltei, fufi, tá aí, tá entregue. Nossa, tá... olha, isso foi uma coisa absurda, foi inacreditável. É isso, não ia ser assim... A gente já tava na hora, a gente falou, não vai ter, não vai ter. Assim, a gente está acostumado a produzir sem recurso, né? Com recurso baixo. Então, assim, se não tiver essa câmera, beleza, vamos fazer do mesmo jeito. O que, que a gente pode mudar, o que, que a gente pode adaptar, é a arte da adaptação, né? Mas a gente, se a gente tivesse aquela segunda câmera, ia ser muito mais rápido e a gente ia conseguir muito mais qualidade, né? E a Renata fez milagre. É milagre, né? A produção faz milagre, tem que ser. É, mas não tem muito jeito, porque você ficar reclamando, ah, ia ser bom, sonhando com o que podia ser, você não leva as coisas. O fato é que agora, com o computador, você acha as coisas. Não é difícil você conseguir achar as coisas. Só tem que procurar não nos lugares mais caros, tem que procurar um lugar onde seja uma coisa seja viável. E tem que procurar. Você sempre acha, na verdade é isso. Você sempre acha, e não foi difícil. A gente foi lá e achou. Não, foi difícil, mas você conseguiu. Mas assim, eu tava meio já, eu tava quase largando a toalha. Falei, não, provavelmente não vai dar. Vamos ter que se virar com o que a gente tem. Mas você conseguiu, você mandou bem, mandou bem. Foi incrível. O que mais você lembra aí de produção? Eu lembro de pedir para minha irmã fazer sanduíche. Minha irmã fez um sanduíche tão maravilhoso e que as foi pessoas incrível. Tão felizes, porque ela faz, serve todo eles com um papelzinho bonitinho, com as etiquetinhas, tudo tão bonitinho, que faz diferença no set de filmagem, né? Porque claro que teve um dia de comida não tão nobre assim, né? Mas teve esse dia de comida mais delicadinha, que foi bom. E dormir, ter muito sono, mas não tinha jeito, que a gente tinha que produzir, e a gente não podia parar. A Só gente na não. madrugada, né? Só na madrugada. É importante sempre repetir isso. O filme foi gravado só de madrugada. A proposta era essa, e eu Você não sei. conseguiu? Você conseguiu manter Não. Não, eu. acordada? Assim, a Geisa falou que teve uma hora que ela tava no, no situação calamitosa. Você, como é que você É, mas tava? a produção tem a vantagem de que eu não estou do lado da câmera todos os dias, todas as horas, todos os instantes. Eu posso, em alguns momentos, eu tinha meus 15 minutos de vou me entregar porque não tem jeito, e teve uma hora que eu Desmaiou. desmaiei, não tem Olha. jeito. Mas, com todo respeito, me acordaram, estava disposta, entendeu? Se eles continuar o negócio. É. Mas tem que fazer isso, não tem. Não adianta você ficar bravo com as pessoas, porque não é as pessoas que inventaram essa circunstância. Quem inventou essa circunstância fomos a gente. Fomos a gente. Como é que fala isso? Está errado o português, né? Fomos a gente, acho que Fomos nós. somos. Aí você vai, somos nós. Gente, cadê a gente? As árvores somos nós. Uma coisa que você me lembrou aqui, eu estava falando com a Gesla, não sei o que você acha disso, tá? A gente fez uma autorreflexão. Que eu acho que uma das coisas que complicou a gravação foi que o filme só podia ser gravado de madrugada. E aí eu estava falando com a Gesla assim. Talvez se eu pudesse voltar atrás de alguma coisa, eu teria mudado isso no roteiro. Talvez eu tivesse. Não, eu não precisava ser só de madrugada o filme. Mas a Geisa discordou de mim. Ela falou que ela acha que o filme ganhou muito sendo só de noite de madrugada. O que você acha disso? Eu acho que ia ter muito barulho de fora. Mas Ah, tem isso também. a Olha gente aí. tem muito barulho em cima e embaixo, ia ter mais dificuldade de entrar e sair. Eu acho que assim, a gente fez o que deu para fazer. Não tem Não muito jeito. pensei nisso, é verdade. A gente ganhou muito em rapidez, né? Por causa disso. Ah, mas aí você me lembrou de uma história. E a polícia? A polícia Lembra? não é polícia. Não lembra, não? Tava tendo uma cena fortíssima de briga
com os dois, né? Dos dois personagens, eles tinham uma discussão lá, uma briga bem alta. De grito, e batia a porta, e gritava. 3 horas da manhã. O que aconteceu? Ligaram lá do prédio que a gente tava gravando, ligaram lá falando, ó, o vizinho tá reclamando aqui, vai chamar a polícia. O porteiro falou, vai chamar a polícia. Você não lembra disso? Eu não lembro disso. Espera só um pouquinho, eu vou ter que parar só um segundo. Renata vai parar? Então vamos para um intervalo e a gente já volta. Bom, voltamos. Renata teve que dar uma pausa aí, mas estamos de volta. Bom, voltando à história da polícia, Renata. Então, assim, alta madrugada, o porteiro... Olha, estão reclamando aqui do apartamento de cima, de baixo, não lembro. Estão falando que vão chamar a polícia aqui. Aí eu falei, não, mas espera um pouquinho. Não, foi assim, aí vocês atendiam lá e ficavam tocando no meio da cena, ficava tocando do interfone, né? Uhum. E aí vocês atendiam, aí quando não davam mais, aí me chamaram lá para falar com o cara, com o porteiro, né? Paramos a cena e aí... Não, espera só mais um pouquinho, tá quase acabando, estamos fazendo um filme. O porteiro tava solícito, né? Mas aí deu um tempo, ligaram de novo. Ó, eu sei, eu entendo, mas é que realmente estão reclamando aqui, estão falando que vão chamar a polícia. Uma loucura. Falei, ó, vai acabar agora, vai ficar em silêncio, tá, ó, só peço mais 5 minutos. Aí conseguimos, terminamos aquela cena. Gravamos aquela cena desesperados. Ela precisava dar certo logo pra acabar, né? E ela teve que repetir umas 2 ou 3 vezes essa cena, por causa de ângulo também e tal. Putz, assim, foi sofrido. Eu lembro mais do cachorro, né? O que a gente ia fazer com aquele diabo daquele cachorro que não saía de cena. O cachorro. Aí você tem que ver o filme para entender o que a gente fez. Assumimos o cachorro, no fim das contas. Pois é. E você sabe que, na verdade, não teve nem muito. Mas acabamos assumindo ele no roteiro. Ficou interessante, ficou mais legal. Eu acho que foi uma boa solução. Sim, sim. O que mais? O que mais você lembra aí? Eu lembro... Eu quero pegar as coisas que só você sabe, Renata. Isso que eu tô querendo pegar. Não lembro. Eu lembro muito pouco de detalhes, assim. Eu lembro que o figurino a gente conseguiu de uma maneira muito exótica. Figurino dela, foi muito exótico, agradeço muito o guarda-roupa que tinha lá, roupas. Não lembro. Eu lembro que foi muito corrido, foi tudo muito corrido. É, que eu tava falando com a Geisa, né? Não teve nem tempo de coisas em off, porque a maioria tá tudo em on, né? Tá tudo na filmagem, porque não dava. A gente só tinha tempo pra isso, não tinha tempo pra nada. Teve a história do fotógrafo, né? Que aquilo foi muito engraçado, aquilo. Porque eu acho que, às vezes, as pessoas acham que eu sou muito brava. Então, todo mundo estava esperando, o fotógrafo entrou em cena, numa cena que não, a gente não tinha como repetir. Na verdade, é isso. A gente não tinha como repetir aquela cena. A cena foi muito forte, ela foi muito bem feita, só que ele entrou em cena. Eu tava lá. A gente comentou isso, mas eu quero a sua ótica dessa história, tá? A gente comentou, mas eu quero a sua versão. Que ele tava lá no reflexo do vidro, mas vai lá. E daí todo mundo desesperado, todo mundo bravo com o fotógrafo e tal. Mas não, vamos deixar a Renata falar com ele e tal. E ele virou tipo uma formiguinha, entendeu? Ele estava morrendo de vergonha de ter feito isso. Mas era o primeiro set de filmagem que ele estava, e eu fui lá e falei assim, olha, eu já devia ter explicado antes, no set de filmagem sempre esteja do lado, atrás do diretor, você não pode, não importa se você é o estilo, se você é isso, se você é aquilo, você tem que estar atrás do diretor. Ninguém pode estar na frente do diretor que não seja o elenco e a equipe técnica, entendeu? Tem, o resto, todo mundo tem que estar para trás. Por mais que seja equipe técnica, só o diretor de fotografia e o som pode estar na frente, porque eles sabem não entrar em cena. Você não sabe, você fica atrás. Daí, mas era, olha... Só um detalhe, era o rapaz do making-off, né? O rapaz que estava fazendo as fotos do making-off. As fotos do making-off. Daí, eu... mas todo mundo esperava que eu fosse fazer um escândalo por causa dele, mas ele já estava... Coitado. Tão pequenininho que ele ia escorregar e ele ia embora, entendeu? O que, que a gente ia ganhar? Menos uma pessoa na equipe. A gente não ia ganhar nada. Mas ninguém ficou bravo comigo porque eu fiz isso. Todo mundo me consultou. O que, que deu na Renata? Que não, eu... bravo porque você fez o quê? De não brigar? Eu não briguei com ele, eu conversei com ele. Ah, sim, com certeza.
muita calma. Mas as pessoas ficaram um pouco assim, tipo, a Renata não brigou, porque faz parte da produção quebrar o pau e fazendo isso. Mas nessa hora eu achei melhor segurar e respeitar, porque é a circunstância que a gente tem. Já tava, né? Já tinha feito, já tinha acontecido. Foi isso, eu tava falando pra Geisla, né? Eu não lembro de você na hora, o que que aconteceu, Pra mim, foi assim. Quando eu vi o que aconteceu, acho que a Geisla percebeu, olha aqui, tá no fundo. Eu simplesmente fiquei mudo, com o olho arregalado, não falei uma palavra e saí. Eu saí. Saí do lado do set, da cena. Pra respirar, entendeu? Eu queria respirar fundo e pensar, entendeu? Acho que a Geisla foi lá também junto. Pensamos, respiramos, e aí vamos ver o que dá pra fazer. O que adianta você quebrar o pau, né? Isso. Uma coisa interessante, o filme é normal você ter quebra-pau nos filmes, né? E nesse filme não teve absolutamente nenhum quebra-pau. Esse momento seria justificável um quebra-pau. E não teve, né? Seria, mas a gente perderia mais do que a gente ganharia. Sim. Não, foi. O que eu tô dizendo é que foi muito harmonioso, né? Teve algum quebra-pau que não chegou a mim ou não? Teve? Que eu não lembro. Não, de jeito nenhum. Olha. Não. Nenhum, eu não lembro. Só falar nome, se teve também no que. Não. Eu tô pensando agora, eu não lembro de nada. Não. Olha. Então, é impressionante isso, porque foi tudo. Foi uma sinergia, bonita palavra essa, palavra de coach essa. Foi mesmo. Não existe outra palavra, porque assim, foi todo mundo que é como se fosse um organismo só trabalhando pra fazer aquele filme, né? Foi incrível. Acho que não tem nada que descreva melhor. Vê se você lembra de mais alguma coisa aí. Do filme? Ah, eu lembro que eu fiquei muito feliz com o cenário. Eu achei muito legal. O cenário foi perfeito para fazer o filme, em todos os sentidos. Sim. Eu fiquei muito feliz de poder dormir no cenário. Para mim isso foi muito essencial. Eu não teria aguentado se eu não tivesse conseguido dormir lá. Eu queria agradecer. Acho que eu e de já... dia também, né? Você dormiu. Foi assim, terminou a gravação, a Renata ficou por lá também. Caía por lá, todo mundo. E inclusive, queria te agradecer por isso, acho que eu nunca agradeci, né? Então, eu queria agradecer. Imagina. Vocês falarem que podia ter ficado lá, para mim foi muito legal. E foi muito legal, acho que foi muito tranquilo, sabe? O carro que a gente usou... Foi um carro que ajudou, sabe? Que foi muito legal. Eu não sabia que a gente tinha isso de uma maneira tão legal. Assim, foi muito legal. Assim, tudo, sabe? Quando tudo veio colaborando, às vezes eu tenho a sensação na produção de que as coisas às vezes dão um empurrãozinho para você fazer. Isso eu fico muito feliz de ter feito isso. E sempre tem isso, né? Sempre tem os imprevistos, mas no fim sempre dá certo, né? No fim sempre dá certo. Podia... Sempre é aquela coisa, eu tava conversando com a Geisla, né? A gente assiste, você fala, tal coisa poderia ter sido de outro jeito? Poderia, mas é da forma que é e funciona da forma que é, né? A gente sempre... É aquela coisa, a gente nunca vai se dar por satisfeito, 100% satisfeito, nunca. Eu da minha parte, nunca, entendeu? Eu sempre vou querer mais, entendeu? Então até aquele momento que você... Tinha que falar, não, é isso, e tá contado, né? Tá pronto. Manda pro mundo, né? A hora que você tem que mandar pro mundo, né? Não, mas eu acho que foi tranquilo, assim, foi. Tranquilo não foi, foi punk. Nunca tranquilo. Nossa, é um desespero, né? É um desespero. Naquela hora você tá. É tanta coisa, mas é tanta coisa pra fazer, pra resolver né? E você vê o que vem pela frente, assim, você fala, não vai dar. Mas dá certo, sempre dá certo. E os pequenos detalhes, né? Onde está o copo? O copo tem que estar no mesmo lugar, a coisa tem que estar... assim, a gente tinha continuista e tal, mas a gente tem que estar de olho. Eu lembro uma série que eu fui fazer, o ano retrasado, que resolveram colocar um relógio no cenário. Sim. Então, eu tive que pegar o roteiro... e colocar o horário do relógio em todas as cenas. Olha, mas estava ligado o relógio? Devia deixar desligado. Não, independente dele estar ligado ou desligado, cada cena tinha um horário no relógio. Porque são cena horários diferentes. Nossa. Horários diferentes. Então eu tinha que marcar, coisa que ninguém fez, entendeu? Mas eu marquei o horário de cada cena
E eu ficava de vigia, olha, tem que mudar o horário. Às vezes era eu mesmo que ia lá, tal, tal. Mas eu, fica a dica, nunca botem um relógio num cenário. Que loucura! Não vale a pena, não vale a pena. É desses relógios, dessas que as pessoas nem sabem mais ler, né? Daqui a pouco também não vai fazer mais diferença, porque as pessoas nem sabem ler relógio mais. Agora, é muito louco isso. Olha só. Nossa, eu nunca tinha pensado nisso, é verdade. Pois é. E cenas diferentes, aí você tem que trabalhar com... Nossa. É, horários diferentes, tal. Então... Assim, se isso tiver dentro da ideia do filme, do conceito, até pode ser interessante, pode ser uma ideia interessante. Mas se for uma coisa só tá lá, só por tá, é uma complicação que é melhor você tirar, né? O que eles revidaram comigo, assim, ah, mas toda cozinha tem um relógio. É, de fato, toda cozinha tem um relógio. Mas na tela, você não vai sentir falta do que não tá. Na Pois é. verdade é isso. Você não Pois é. vai sentir Ó, o falta. relógio não foi do nosso filme, não, ainda. Deixa eu ligar Não, não, aqui. não, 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 não. Eu acho que na Muito bom. cozinha até tinha relógio, mas isso não fez diferença, mas. Eu acho que não apareceu, né? É, acho que não dava destaque, assim. Muito bom, muito bom. É, bom, é isso. Quer compartilhar mais alguma história que você lembra aí, Renata? Assim, do Desamantes? Não, eu acho que é um filme interessante, é um filme emocionante. Não tem muito mais que eu posso dizer, porque tem que assistir, tem que ver. Os dois atores são lindos, maravilhosos, estão muito bem. Eu acho que eles saíram um pouco do seu próprio quadradinho para fazer esse filme, Sim. o que é um bom desafio, né? Porque tem que fazer um. Se bem que eles fazem coisas tão diferentes em cada produção que eles fazem. Eu gosto muito desses dois atores, muito assim, no que eles fazem. E os É trabalhos incrível. são tão diferentes. É muito legal. Gostei. É, eu tava falando até com a Gisela, né? Eles deram uma cara própria também para os personagens, né? Então, assim, o próprio Oswaldo, ele deu um tom um pouquinho Woody Allen, talvez, pro personagem, né? Então, eles deram a Lidy também, deu um tom próprio. Ela tinha uma experiência também, que ela tinha feito laboratório, né? Que ela tinha feito um filme, que ela era uma garota de programa também, né? Foi um filme, né, que ela fez. Foi o Brother, né? Pois é, e Foi. ela já tinha esse laboratório, então ela trouxe também essa carga que Eu já veio fui no pronta. A gente. laboratório Oi? com ela, né? Eu fiz o laboratório com ela. Você que fez? Ó, conta um pouco. Ó, opa! Conta aí. Não, não fui eu que fiz, eu só tava junto, eu tava de produção na noite. Não, eu sei, mas conta um pouco como é que foi, porque é legal, esse lance do laboratório é interessante. Ah, o laboratório, como qualquer laboratório de elenco, o que você faz? Você leva o elenco para o cenário dele. Então, qual que é um cenário da prostituta? De uma prostituta De bem luxo, né? de luxo, vamos dizer assim, ela vamos para o puteiro e passamos a noite no puteiro. E eu passando as minhas noites nas filmagens, é muito engraçado. Eu me meto em cada uma. Então é muito engraçado você descobrir que a realidade não é. Tudo que as pessoas falam sobre garotas de programa, tal, na hora que você vai lá e você conhece, as coisas não são bem assim, sabe? São pessoas que lidam com situações tão. Eu lembro de um cara que ia lá todas as noites, era um bambambam do Bradesco. Desculpa, não pode falar empresa? Ele foi lá de um grande banco. Bambambam também não sabe, tem muitos bambambãs. Um bambambã de um grande banco que ele chegava em casa e a mulher ralhava. Não, porque suas filhas fizeram isso, seu filho fez isso. Então ele precisava, entre o estresse do trabalho e o estresse de casa, de um lugar para sentar e alguém dizer para ele que ele era um homem maravilhoso. Olha que interessante. Ele não encostava em nenhuma mulher. Ele Olha. só olhava as mulheres dançando e ficava com uma no bar bebendo. Era Olha isso só. que ele fazia lá. E eu olho isso e eu não Interessante. acho isso nem ruim, nem não acho ruim nem para a família, nem para ele, nem para a garota que está lá, entendeu? É uma coisa boa para todo mundo. Ele não está Ah. fazendo mal para ninguém. E ele está deixando alguém fazer um bem tremendo para ele. Então, pô, eu achei tão legal aquilo. Imagina que eu ia pensar que dentro de um puteiro acontece um negócio desse.
Sabe o que é interessante? Parece aquele negócio que tem no Japão até, né? Que também no Japão tem esses puteiros que não são puteiros, né? Só assim, o executivo vai lá para a menininha ficar mimando ele, é isso, né? Menininha no bom sentido, que é a mulher lá, né? E, não, é porque a menininha que elas se comportam que nem menininha, né? Ela fica falando assim, né? Sabe? E é só isso, não vai para as vias de fato, nada. E foi interessante você contar isso. É, eu sempre digo para as minhas amigas que são casadas, por favor, ralhem menos com seus maridos. Eles não precisam de uma ralhação tão grande assim, acredite. Ele vai arranjar um jeito de dar um desconto nisso. É, não vai. A polêmica da Renata. Aí, assim, eu então, você que falou de silêncio do laboratório, eu também acho muito interessante esse negócio de conversar com por exemplo, com garoto de programa, isso daí, eu usei um pouco isso no roteiro, inclusive, de alguma vivência que eu tive também, que eu gostava disso também, eu nunca gostei de ir lá para vias de fato. Então, sei lá, um amigo meu queria ir, eu não contei isso, inclusive, vou contar uma coisa inédita aqui. Um amigo meu queria ir, eu ia acompanhar ele, mas eu nunca gostei desse eu sempre achei absurdo ter que pagar entendeu? Para as vias de fato. Eu sempre achei absurdo isso. Eu não entendo isso. Mesmo porque se tá com esse negócio na cabeça, né? Ah, eu paguei para fulano tá aí, né? Então, eu nunca. Eu, absurdo, né? Sem julgar, não tô prejulgando, mas para mim eu nunca quis, entendeu? Mas eu gostava de ir justamente para isso. Eu não bebia também, porque eu sempre fui mão de vaca. Não, não, né? Então, eu ia lá só para conversar com as moças. Quando eu era mais novo, né? Eu era mais novo e ela. E era muito interessante algumas dessas histórias que eu peguei com elas, conversar mesmo para criar, para desenvolver conteúdo para história, para ter essa vivência. Vários diálogos que eu tive com elas, eu usei alguns no filme. Vou contar isso, usei alguns deles. Foram transpostos diretamente para o filme. Muito interessante, foi assim. Mas que mais? Que mais do laboratório? Você ia junto com a Lid lá? Como é que era? Foi uma noite que eu fui com ela, com o Caio, com o Silvinho. Ah, e foi o elenco todo, é isso? Eu não lembro do Jonathan, eu acho que o Jonathan não estava lá. Tava, devia estar. Eu não lembro do Jonathan A lá, Renata mas. tem mania de falar o primeiro nome, só a pessoa não sabe quem é. Localiza o. É o Caio Blatt, o Silvio Guindani e o Jonathan Robinson. Eram os três atores principais do Brother. E foi assim, a noite inteira, as garotas. Teve um estagiário meu que ele ficou muito impressionado. Não, elas gostaram mesmo de mim, a gente ficou amiga. Eu falei, meu. Coitado, rapaz. Entendeu? Não é a profissão delas, entendeu? O fato de dar certeza de que o cara é o cara mais incrível do mundo. Não, mas ela gostou mesmo de mim e tal. Eu falei, sinta-se à vontade, entendeu? Eu não posso fazer Vou nada. casar com ela. Entendeu? Não pode, não tem problema. Na verdade, tem garotas que são casadas, né? Sim. Aqui ensina pole dance na Globo e tudo. Ela também deu aula para Lidy. Ela ganha uma nota preta, ganha, Não, porque. casar no sentido assim, na mesma hora. De qualquer, não tá sendo preconceituoso, pejorativo, né? Eu digo, disso assim, no mesmo dia ela já fala que tá apaixonada por você, porque é Sim. o roteiro dela, né? Ela tem que falar isso. Né? E faz muito bem. E faz Sim. muito bem. E eu acho que isso tem. É uma coisa que não é ruim para ela, não é ruim para o cara, não é ruim para a mulher do cara, não é ruim para ninguém. É uma coisa boa para todo mundo isso. Ah, não sei, aí tá controvérsias, né? Tá controvérsias, não sei. Sei Por que que lá, eu. não sei. Bom, Ah, não. aí isso não tem nada a ver com o papo e tal, mas é assim, é uma coisa que eu acho que tem uma coisa boa nisso. Eu acho que quando tem sinceridade, eu acho que é válido. Quando não tem partes sendo enganadas na história, né? Vamos dizer. Acho que pessoalmente, acho que funcionaria melhor. Enganado, acreditar em monogamia para mim é um engano tão terrível. Então, entendeu? A discussão passa por Esse outro. daria um podcast, hein? Daria um podcast só sobre o tema, inclusive. Agora, tem um diálogo, falou de silêncio da laboratório, tem um diálogo que eu transpus quase literalmente no filme, que foi uma hora que eu perguntei
nessas minhas entrevistas que eu fazia com as garotas de programa, né? É, eu perguntei para ela, mas me conta uma coisa, você, como que você consegue, né? A noite inteira, entendeu? E ser várias vezes, isso daí não cansa, não dói, né? Isso daí não. Você gosta de que. Como é que foi a minha pergunta? Eu não lembro. Tá exatamente transcrita no filme, né? Mas não te cansa assim, a noite inteira e tem várias vezes com vários homens. Mas assim, o que você me diz, né, sobre isso? Tá essa pergunta no filme e tá a resposta no filme, inclusive, também. Olha o teaser aí, ó. Se você quiser saber qual foi a resposta que a garota de programa me disse de verdade e eu transpus no filme, tá, você tem que assistir, né? Mas eu acho que tem uma realidade que também as coisas não são iguais para todas elas, entendeu? Cada uma tem uma realidade, cada uma vai lá por uma razão e lida com a questão de uma maneira diferente. Sei lá, acho que tem coisas difíceis na vida que todo mundo tem que lidar e as pessoas lidam de um jeito ou de outro. Sim. Sei lá, não acho que seja uma regra geral que todas elas vão fazer desse jeito, mas eu acho que eu acho que o filme está bem retratado, assim, tá bem colocado. Não é regra, ah, todas vão ser assim. Não. Não. Ela, né? Assim, é a Elisângela, no caso, é a Elisângela que é assim, nossa personagem do filme. E o Oswaldo também, né? E é um filme muito, muito humano, né? Assim, a gente sempre, eu faço questão de frisar isso, é muito humano, muito de relação interpessoal, né? É que eu não posso falar sobre o filme, isso é sacanagem, né? Sem mas spoiler, você pode falar algumas coisas, mas não conta o final, né, assim. Eu gosto da... Pode entregar algumas coisas. Então, mas... Bom, se você não... Cuidado. Eu gosto da questão da discussão da eficiência. Eu acho isso... É só isso que eu tenho a dizer, entendeu? Essa questão me... Eu nem entendi o que a Renata está querendo dizer também. Não, eu acho essa é uma discussão muito divertida no filme. Assim, essa coisa de eficiência, né? Eu sou uma pessoa eficiente no meu trabalho. Ele tem uma eficiência no trabalho dele, de prover a mulher, de ter toda uma questão. E isso é uma questão discutida no filme de uma maneira que eu acho, de uma maneira que eu não esperava e que eu acho legal, acho divertida, acho uma coisa Ah, acho divertida. que eu tô entendendo onde você tá, o que que você tá insinuando aí, que cena, assim. Sei. Ah, Acho desse. divertido. É, o legal é não falar muito sobre as situações do filme, para geralmente te pegar de surpresa, né? Tem alguns momentos, assim, que te pega. A ideia é surpreender sempre, né? Eu gosto muito. Eu acho que eu não falei desse com a gente, uma coisa que eu gosto muito. Eu sempre gosto de dar um toque surrealista nos filmes, né? Esse daí, eu até dei um pé no chão, fiquei um pé um pouco mais no chão, mas um toque surrealista que eu dei muito é um pouco da relação do Oswaldo que ele tem com a mãe dele, que é passado no filme em algum momento, né? É uma relação com uma foto antiga da mãe dele. Não vou falar muito também para não entregar, mas eu gosto muito. Esse é um toque mais um pouco mais onírico que eu quis dar também ao filme. Eu achei que isso deu eu gosto bastante dessa ideia que é representada também. Eu não O que sei. mais? Falamos muito já sobre filme, falamos muito sobre várias coisas. Mais Da algum minha. adendo, Renata? Não, acho que tá bom. Assistam Desamantes, porque é um filme interessante. Muito bom. E onde vocês podem assistir? Vocês podem assistir no. Fala aí, Renata, me ajuda aí. Onde que vocês podem assistir o filme? Eu tô pensando. Você pode assistir no Look, é Look que chama, não é? Look. Look Exatamente. e Vivo Play. Vivo Play. E em breve no. Now. No Now. Now é de que empresa? Now é da NET. Net. Aí em Na breve verdade, é da vai estar no Claro. Now. Na verdade, a NET agora é da Claro. E aí eu não sei, né? Me confunde tudo isso. A Now é da Claro, então. Isso. Tá.
Deixa eu anotar aqui também, tá tudo no post. Em breve vai estar. Talvez quando vocês estiverem assistindo, talvez até já esteja na Nau também. No look, deixa eu falar o endereço aqui para facilitar também pro pessoal, quem estiver só ouvindo e tal. Tá tudo no post, tá? Os links estão todos no post. Mas quem quiser, tá aqui no look, você pode comprar ou alugar. O endereço é look, LOOKE.com.br/filmes/ Desamantes, tudo no plural, filmes/desamantes. Então você pode comprar ou alugar lá, tá bem fácil, bem tranquilo. No Now também, no Vivo Play também tá bem fácil, né, Renata? O link também tá no post. E vale a pena, a gente recomenda mesmo. É um trabalho que a gente fez com amor e a gente quer que vocês assistam. Assim, quer que o maior número possível de pessoas assistam. Ele tá rodando o mundo, tá rodando o mundo em festivais também. Mas a gente quer que as pessoas assistam. Não adianta a gente elitizar o filme. A gente quer que seja acessível, né? Então, a gente ousou de lançar logo nas plataformas também, para o pessoal poder assistir. O pessoal cobra muito. Ah, quando que vai lançar o filme? Quando que vai estar disponível? O pessoal cobrou tanto da gente que a gente falou, não, vamos deixar disponível agora, vamos deixar. As pessoas gostam de fazer um caminho ao contrário, né? O filme passa por festivais e depois vai pro público. A gente tentou fazer um outro caminho dessa vez, assim. Não, é o certo ou não, não sei. Foi o caminho que a gente optou por fazer, né, Renata? Eu acho que é um caminho válido como qualquer outro, e o importante o que que é? O importante é as pessoas assistirem e gostarem do filme, é isso. Pois é. E agora a gente quer a participação de vocês. Assistiram o filme? Agora comentem. Vocês podem comentar aqui, se vocês estiverem assistindo no YouTube, comenta na própria página do YouTube ou escreve pra gente, que a gente futuramente vai fazer um outro programa detalhando melhor e tá aí respondendo também vocês. Você escreve pra gente pro semfreiopodcast@gmail.com, que a gente vai responder futuramente também. É isso? Eu tenho sangue frio pra responder os haters. Ah, não, hater a gente ignora, né? Hater a gente ou ignora ou bloqueia. Hater não existe pra mim. Eu sou só, ó, paz e amor aqui. Aqui é só. Eu não respondo hater, não. Hater pra mim não existe, entendeu? Agora, se for uma crítica construtiva, a gente adora, né? Não é que a gente não. A gente adora crítica construtiva, com certeza. Agora, você vê que se é só destrutivo, se é só pra encher o saco. Ups. Eu não perco meu tempo com isso, não. Já tenho, meu tempo é muito precioso para perder com o hater, né? É isso. Queria agradecer a Renata. Foi sensacional. Muito obrigada. Vamos ver se a gente faz outros programas, né, Renata? A gente pode falar sobre outros assuntos também futuramente, né? Vamos fazer outros programas também, Renata. Certo? Tá bom. Tá ótimo. Não sendo sobre política, eu topo. Não sendo... A Renata fugindo de política aqui. Conseguimos, hein? Fizemos o programa inteiro sem falar sobre política. Foi inacreditável, inclusive. Muito bom. É isso, meus queridos. Gostaram? Beijo no coração para vocês. Se vocês estiverem no YouTube, dá um like pra gente, se inscreve no canal. Se estiverem no Spotify ou em outra mídia, dá um subscribe no nosso podcast para sempre receber as novidades. Você pode me dizer como é que eu posso me inscrever em alguma coisa no Spotify? Olha, boa pergunta essa, Renata. Foi excelente pergunta. Vou até mostrar aqui em tempo real, para quem estiver vendo em vídeo. Você vai fazer o seguinte. Esperando. Oi? Eu estou com meu celular aqui esperando. Tá, então vai fazendo também. Nessa telinha do Spotify aqui, para quem estiver vendo em vídeo, tá? É a telinha de busca. Tá. Então é uma telinha, você clica nesse botão aqui, ó. É uma lupinha de busca aqui embaixo. Você vai ter essa telinha de busca do Spotify. Pra quem tiver vendo em vídeo, quem não tiver, tá, imagina aí, por favor. Quem tiver só escutando. Aí aqui você digita sem freio. Digita sem freio. Freio nessa telinha mesmo. Sem freio tudo junto? Não, separado. O que que vai acontecer? Dimitri Cosma. Eu vou ser o Sem Freio, o nosso podcast vai ser o primeiro a aparecer. Nossa, foi excelente que você fez essa pergunta, Renata. Foi excelente, porque aí a gente explica aqui em tempo real pro pessoal. O Sem Freio é o primeiro que aparece, tá? Clica nele. O que que vai acontecer? Ele vai listar todos os episódios. Você tá vendo aí uma listagem, certo? Uhum. Vai listar, tem aqui a capinha em cima e a listagem embaixo aqui, ó. Todos os episódios.
Para você se inscrever, você clica nesse coraçãozinho aqui, ó, que fica do lado superior direito da tela. Olha lá, Renata. Eu não tenho um coraçãozinho aqui. É um coraçãozinho. Ele provavelmente não está marcado no seu. Então você clica, ele vai ficar verdinho. Não, para seguir está escrito seguir aqui. Então o seu é diferente do meu. Ah, foi melhor ainda. Mostra aí o seu na tela. Põe bem no centro aqui. Seguindo, ó, a Renata está seguindo ele. Então a minha versão é diferente da Renata. Mas excelente, também funciona. Você clica em seguir, que está embaixo do sem freio, tem o botão seguir, certo? Aí clica nesse botão. Já cliquei. É. Mostra mais no centro, porque é o centro que está mostrando aqui, Renata, na tela. Aí. Isso, bem no centro. Aí, ó, seguindo. Mais para cima um pouquinho. Para quem não estiver vendo aí, não está entendendo nada, mas tudo bem. Aí, ó, perfeito. Seguindo, tá vendo? E aí você já vai receber as notificações. Por exemplo, se você for no, na sua na Your Library, né? O terceiro botão lá de baixo. Aqui, Your Library. Você vai lá em cima e tem aqui a aba Podcasts. A aba Podcasts, ó. Em cima. E aí vai listar todos os podcasts que você já se inscreveu. Ele lista todos na ordem aqui. Então, assim, é bem simples. E aí, por exemplo, quando você vai no home, eu não sei se você está acompanhando, Renato, porque eu estou falando muito rápido aqui, mas se não tiver. Se você for no home, que é essa casinha aqui, embaixo, ele vai listar para você. Opa! Ele vai listar para você, por exemplo, os seus top podcasts. Então, por exemplo, tem vários aqui, né? Top podcasts, aí, por exemplo, a gente tá lá. Porque eu já ouvi vários episódios do Sem Freio, então ele tá lá. Então ele lista vários episódios que eu já ouvi, entendeu? Assim, como o Spotify começou com o podcast faz um tempinho já, mas não faz tanto. Ainda muita gente ainda fica meio perdida quanto a isso. Você Olha, Renato, tem que escutar o Sem Freio, prestigia o Sem Freio. Hã? foi o primeiro podcast que eu assinei. Olha aí. Escuto muito bom, vou recomendar que você escute o que eu gravei com a Geisla há um tempo atrás sobre pós-horror. Assista que tá bem legal. Episódio número 13. Tá bom. Escuta aí que tá bem legal. É isso. Depois dessa aula de podcast, vamos encerrando o programa aqui. Renata, queria agradecer mais uma vez. Sensacional. Vamos fazer mais programas. A Renata é sensacional, tem outros assuntos também para falar. E é isso. Se você estiver escutando no YouTube, de vez em quando me dá uns bugs no cérebro aqui. Se você estiver escutando no YouTube, você comenta na própria página do YouTube. Se você estiver escutando no podcast, no, em áudio, você manda um e-mail para o Sem Freio, podcast@gmail.com e participe. E é isso aí, meus queridos. No YouTube, dá um like pra gente, se inscreve no canal se ainda não se inscreveu, e nas outras mídias também, segue a gente aí que a gente fica feliz. É isso? Uhum. Valeu, pessoal! Beijo no coração.